Rapaziada, Lopão, Grupo SP Brasil, quero falar para você, proprietário de Audi Q3. O que acontece, meus queridos amigos? Já estamos desmontando aqui, ela já está no alto, a direção está produzindo aquele barulho. Assista esse vídeo aqui, que é da hora, informações importantíssimas para você. Meus amigos, vamos ser breves, objetivos nesse vídeo. O que acontece? Audi Q3. Se o seu Audi Q3 está produzindo aquele barulho, na hora que você vira para cá, vira para a esquerda, temos um problema no conjunto mecânico. Eu quero colocar o Grupo SP Brasil à sua disposição, porque aqui na SP nós resolvemos esse tipo de problema e com autoridade. Você que tem uma Q3, Audi Q3 com direção elétrica ou qualquer Audi, mas esse vídeo é destinado para você que tem uma Q3. Quer fazer uma manutenção legal, quer gastar menos dinheiro com uma empresa que realmente tem capacidade técnica para te atender? Dá uma passada aqui no Grupo SP Brasil, uma oficina que é referência em São Paulo. Sua Audi Q3 conosco aqui, pode ter certeza. Qualquer Audi, mas hoje esse vídeo é para Audi Q3. Barulho na direção, virando para a esquerda, virando para a direita. Dá uma passada aqui no Grupo SP Brasil e resolva seu problema gastando muito menos. Venha nos conhecer, eu aguardo uma ligação sua. Aqui está aqui o telefone do Lapão, vem para cá. Muito obrigado a todos, estamos juntão, valeu!